Trigo e as linhas 10, Duquesa e 12, Safira, da CPTM. Desembarque pelo lado esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Uita! Não, tá muita coisa da tia. Depois no WhatsApp é. Essa é a minha. Vídeo pro canal, faz? Uhum. E faz vídeo pro canal do Cavalo também. É. Thank you.
você não vai desembarcar na próxima estação, se possível, não permaneça na região das costas. Ничего не уйдем. Тинкер там. Телек. Нет, его погоди. Você quer ter o dinheiro? Com dinheiro? Sim, e você quer cartão? Ah, e o cartão? Sim. Aquele bilhete único? Isso. Ah, tá. Eu lembro, não, eu tô com uma coisa diferente, eu tô
patrocinou alguma coisa lá, ela falou, dá um posto lá, olha quantas mensagens tem ali.